Pessoal, olha só as novidades na educação da Prefeitura de Uberlândia pro ano que vem. Tem muita tecnologia! Uhul! O Digitando o Futuro vai ser todo renovado, com quase 3 mil Chromebooks educacionais ultramodernos que agora vão para dentro das salas de aula. A escola de tempo integral tá prontinha e ficou show! E a Prefeitura vai construir ainda mais 3 escolas. Shopping Park, Glória e Canaã. Ao todo, serão mais de 1.300 vagas. E mais, o uniforme terá bermuda. E além das aulas de robótica, que já funcionam, a Prefeitura vai criar centros de tecnologia com aulas de programação, metaverso, criação de aplicativos, inteligência artificial, até de montagem de drones. Uhul! Aí vou eu pra galera! Isso é cuidar bem da educação, das crianças e dos nossos jovens. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais? Fazer bem.